Olá, meus náticos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vamos de uma resenha maravilhosa, de um produto maravilhoso. Confesso a vocês que eu queria comprar o kit todo, mas eu fiquei com aquele medo de comprar esse kit. Simplesmente, sabe por quê? Porque o meu cabelo não se dá muito com os produtos da Elseve, tá? Então, quando veio o lançamento desta maravilha, eu fiquei na dúvida. Compro ou não compro? Compro ou não compro? Comprei só a máscara para testar. E se desse certo no meu cabelo, a gente aí comprava o resto do kit, tá bom? Mas a gente fala um pouquinho sobre essa máscara, um pouquinho sobre o que eu achei, né? Não se esquece de dar like nesse vídeo, se inscrever no canal, ativar essa bendita sineta para que o YouTube lhe avise que eu estou na área toda semana, tá? Se vocês não estão sabendo, não estão recebendo assim notificações, desinscreve, se inscreve de novo, aperta a sinetinha, vai em todos que volta aí as notificações para vocês, tá bom? E quer saber o que eu faço do meu dia a dia antes de vir aqui pro canal? Segue aqui o Insta, que é lili.bonita. Lá você sabe tudo em primeira mão o que vai chegar aqui no canal para vocês, tá bom? Então vamos lá um pouquinho falar aí sobre o lançamento da Elseve, que é essa máscara intensa ácido hialurônico, tá? O nome complicado para eu falar. E Elseve L'Oréal, como eu falei a vocês, é muito difícil eu usar uma máscara da Elseve porque algumas não dão muito certo no meu cabelo, então eu evito bastante de comprar, né? Quando saiu o kit, eu tava louca para comprar o kit todo. Shampoo, condicionador, o reparador. Mas aí eu fiz assim, eu vou comprar só mesmo a hidratação. Se der certo, aí a gente compra o resto do kit para testar, né? Então vamos lá. Bom, meninas, eu já usei duas vezes para ter certeza do que eu vim falar com vocês, tá bom? E eu lavei meu cabelo com shampoo, normalmente, como eu lavo sempre, tá? E eu gosto de usar muito shampoo mais leitoso durante o meu tratamento. Eu só uso shampoo transparente ou shampoo anti-resíduo quando vou fazer uma cauterização ou uma progressiva, um botox, tá? Então eu evito bastante shampoo transparente ou shampoo anti-resíduo nos cabelos. Eu gosto mais de shampoo mais cremoso, mais leitoso, que dá super certo no meu cabelo e limpa bastante. Lavei meu cabelo com shampoo, tirei todo o excesso de água da toalha e vim com a máscara mecha a mecha e luvando a máscara no cabelo. Fiz isso aí, deixei agir por mais ou menos uns 5 minutinhos, enxaguei, condicionei, tá? E como eu sequei o cabelo na escova rotativa, a gente aí passa um protetor térmico nos fios antes da escovação. Bom, gente, ele é um creme meio amarelado, tá? Super cheiroso, consistente. E a minha primeira impressão foi: você não sente que o creme está desembaraçando os seus fios. Essa foi a minha primeira impressão. Deixei agir os 5 minutos e no banho você já sente o cabelo completamente desmaiar. Tá? O cabelo completamente desmaia em tuas mãos. Gostei muito, esperei secar a primeira vez que eu fiz, esperei secar natural, né? Não usei fonte de calor nenhuma, porque eu queria ver realmente o resultado dele nos fios. Dessa segunda vez que eu fiz, eu já sequei já com o secador e ajudou bastante aí a escova deslizar nos cabelos. E o resultado é um cabelo bem brilhoso. Olha esse cabelo. Bem soltinho, não pesou os fios. Hidratou bastante. Olha minhas pontas como tá. Principalmente as pontas dos cabelos. Hidratou bastante, tá maravilhoso. Meu cabelo tá assim, desse jeito, porque eu não emborquei as pontas. Como eu não usei a prancha, então eu não emborquei as pontas, tá? E, gente, olha o brilho que tá no cabelo. E eu falo que eu tenho que pintar meu cabelo de preto, mas eu tô amando essa cor que tá. Tá um castanho escuro, bonito. E olha isso. Cabelo bem soltinho, bem hidratado. Olha as pontas. E crescendo fortemente. Amei essa hidratação da Elseve. Deixou o cabelo muito hidratado, que é o importante. Eu senti que ele deu aí uma
hipernutrição nos fios, tá? Isso foi o que eu senti no cabelo. Gente, desculpa tá pegando toda hora no cabelo, é porque como eu não emborquei, aí fica assim, eu não gosto que ele fique assim, tá? E eu senti que ela deu uma super nutrição nos meus fios, ela deu uma hidra nutrição nos meus fios, tá? Então gostei muito do resultado. Fora o cheiro que fica no cabelo, é sensacional. O cabelo fica bem mais maleável, bem mais sedoso, bem mais gostoso de pegar. Ótimo, tá? Máscara intensa aí é o Selve L'Oreal. O ácido hialurônico, tá? Ela fala aqui que ela hidrata profundamente, suaviza, dá brilho, leve e solto. Cabelos desidratados, para cabelos desidratados. Não tem como eu ler porque isso aqui tá pequenininho. Mas a gente tenta, né? Bom, o ácido hialurônico preenche e retém hidratação profunda na fibra capilar para revitalizar uma transformação dos fios. Cabelos leves, soltos e visualmente saudáveis, tá? Aplique nos fios lavados, nos cabelos, deixando a 5 minutos. Então, as duas hidratações que eu fiz, que eu usei essa daqui, eu deixei 5 minutos e deu super certo, tá? Então, vocês que estavam esperando a resenha deste produto aqui, o que eu falar dele, digo a vocês, eu gostei muito do resultado no cabelo, deixou o cabelo bem sedoso, bem macio, com um brilho maravilhoso que a gente gosta, né? Que vê aquele cabelo com um brilho sensacional, bem soltinho, bem levinho, que é o que a gente ama, né? Que a gente adora sentir aí nos fios. Então tá aqui pra vocês a resenha, tá? Me dei super bem com eles. É caro, né? Cada cabelo é cada cabelo. Cada cabelo funciona diferente. Isso aí a gente sabe, né? Então, eu vi algumas pessoas usando e disseram que não deu certo no cabelo, mas no meu deu super certo. E aí, vocês já usaram essa hidratação da Elselve? Se vocês ainda não usou, ou se vocês já usaram, deixa aqui nos comentários que eu quero saber o que vocês acharam dessa hidratação. Talvez eu compre todo o kit, toda a linha para usar, né? Principalmente a parte do reparador, que eu quero muito usar e trazer resenha para vocês. Tá bom? Então, é isso aí, meus amores. Se gostaram de mais um vídeo, não se esquece de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta para que o YouTube lhe avise que eu estou na área toda semana, tá? E deixa aqui o seu comentário, eu quero saber sempre a opinião de vocês. Então é isso aí, meus amores. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye! Que eu fui.